E aí, gente, vamos começar? Pode vir, continua andando. Eu vou andar de costa aqui. Bom, gente, nós estamos no sítio Araucária, Gonçalves, 1.700 metros de altitude. Rodrigo e Selma. Rodrigo toma conta das plantas aqui. E a Selma é proprietária? Sim, eu sou proprietária, mas o Rodrigo é meu parceiro aqui do sítio Araucária. É o que conhece mais porque ele está aqui no dia a dia, né? Prática diária dele aqui, né, Rodrigo? Isso. Então, vocês têm aqui uma iniciativa agroecológica, né? Que vocês fornecem verduras, legumes e frutas aí para a comunidade. Mas tem também passeios e cavalos aqui, certo? E esse passeio que a gente vai fazer aqui, nós vamos fazer um passeio do quê? De uma hora, meia hora? Uma hora e meia, digamos aí. Depende do crescimento da pessoa, do que a pessoa quer conhecer, do que não quer, né? A gente tem várias opções, tem as reservas, tem os lagos que o pessoal tá visitando. E você que vai ser o guia? E aí? Então, o guia é quem está disponível. Essa está sendo uma nova proposta, né? É. O sítio Araucárias hoje tem algumas vivências já, que é o contato com os cavalos. Aqui você tem que cuidar, dar trato, né? Escovar para depois fazer o passeio. E a gente também tem a proposta do Colipag, da sacola que nós já entregamos dos nossos produtos, né? O Colipag é bem interessante, é o que está funcionando, né? As pessoas vêm, fazem o Colipag. Fazem essa visita no sítio, fazem, né? A visita. É. Aí, naturalmente, está acontecendo esses passeios em volta, né? No entorno. É. Porque a gente tem uma mata nativa muito linda, com muitas araucárias. São muitas araucárias produzindo, né? Xaxim, samambaia de xaxim. E aí nós vamos um pouquinho para frente mostrar para você uma reserva de xaxim, com xaxins centenários, né? Que a gente fala que é um lugar muito especial aqui do sítio. Nesses anos que nós estamos aqui, a gente está conhecendo também O que que o sítio Araucárias pode estar proporcionando aí para as pessoas, né? Legal. Umas estão vindo com um retiro, né? Com essa ideia de se conectar com a natureza, de, né, se perceber. Então, nós estamos numa região ainda de difícil acesso. Então, a natureza está bem rápida. Por um lado, é muito bom, né? É muito bom. É. Né? Aqui é difícil você ouvir barulho de carro. Então, essa vivência de estar num lugar, se conectando com a natureza, né? Eu acredito que é o que vai ser o foco ponto alto, né? Do sítio Araucárias aí para o futuro. Legal. Agora, a trilha a pessoa não pode fazer sozinha, né? Porque vocês não botaram cartazinho, nada. Na verdade, ainda não. Aí, por enquanto, eu estou acompanhando o pessoal. Você está acompanhando? Pessoal. Beleza. Pessoal que não conhece ainda. O que que nós vamos encontrar? A primeira coisa aí agora. O que que é? Próximo vamos aí, indo? Vamos indo. Tem a parte do riacho. Algumas pessoas já pararam no riozinho para meditar. Então, acabou, né? O Rodrigo fez uns banquinhos. Tem a parte do xaxim, tem aí a parte das araucárias ali que a gente... Tivemos um grupo que vieram abraçar as árvores. Né? Eu acho que atualmente as pessoas estão buscando esse equilíbrio, né, na natureza. Na natureza, estar em paz, né, buscar harmonia. E eu acho que a natureza aqui está tão linda, né, ela propicia isso. Você respira, você escuta o som do rio. Você para de falar e escuta a natureza. Exatamente, né? Buscar esse silêncio dentro de si para poder se conectar. Exatamente. Né? Eu tô aqui faz alguns dias e é isso que eu estou encontrando. Eu não vim atrás disso, mas eu fui tomado por essa lembrança de que eu precisava disso. De repente, eu estou envolvido por essa natureza aqui. E Chico, a gente está tendo uma troca de conhecimento, porque através do que você fala para nós, né? Você fez uma live outro dia, mostrando o lugar de que você, né, tá, parece um retiro, né? Usei essa palavra com você. Parece não, tá sendo mesmo. Então, olha que bacana, né? A gente sempre teve esse espaço pensando realmente em compartilhar essa experiência. E eu acho que está acontecendo, né? Naturalmente. Sim. Né? E o bacana é que vocês, eu percebo aqui, né? Desde que eu cheguei, né? Aliás, desde que você entrou em contato comigo, que existe uma abertura para aquilo que a gente desconhece e que, na verdade, é o que a gente precisa ir em direção, né? A gente precisa estar aberto para fluir. Eu tô achando bom. Isso aí é um ponto alto aqui. É a natureza e essa abertura de vocês para o novo. Por exemplo, o Rodrigo. Eu tenho trabalhado com o Rodrigo aí. E a gente vai fazer o que tem para fazer, o que dá para fazer. E a conversa é gostosa. E o trabalho faz bem, porque...
quando você é um turista, que você chega e fica olhando de fora, é uma coisa. Mas quando você participa da vida, é outra coisa. Então, tem esse lado também, né? Sim, eu acho que é você, Chico Abelha, que está mostrando esse lado para nós dessa vivência participativa. Uhum. Aqui nós temos um problema que é a falta de mão de obra. Mão de obra. E eu vindo com o Rodrigo, ele falou assim, olha, o Chico me ajudou a colher as amoras, né? As framboesas. Então, se nós estamos passando alguma coisa boa para você, você também está dando um retorno, né? Que é super importante. É, a melhor relação é essa. Quem tem ganha-ganha dos dois lados, é? Né? Pois é. Ah, então acho que a gente está no caminho. Estamos no caminho. Né? O caminho é esse, gente. Deixa eu mostrar o caminho para vocês aqui de frente. Os chachinhos já são esses aqui, né? Esses são os novinhos, é. Legal. Aqui tem mais araucárias, né? O que nós fazemos? A gente cata o pinhão. Inicia em maio. Maio aqui? Período aqui é mais frio, né? Tá certo. Tá certo, né? Os animais. Então, depois... quando as pessoas vierem aqui na época do pinhão, dá pra catar pinhão também, né? Tem uns 3 meses de catar pinhão, né? Mais ou menos. Nessa época a criançada vem pra cá, né? Os sobrinhos. Eu tenho uma filha, né? Duas filhas, Sofia, de 16 anos, e a Alice, de 11. Rodrigo tem a Ana Júlia. Então a gente junta aí a criançada. O Gilson vem pra cá com a Flora. Então a gente reúne os sobrinhos e junta o pinhão, agarra, né? Como meu pai ensinou, né? Agarra as folhas, né? As folhas do pinheiro. Seca. E a gente assa, porque nós gostamos de comer o pinhão assado. Então, saímos para catar o pinhão, mas também tem a diversão com as crianças, que é assar o pinhão. Tem faz foto piquenique. Disso? Eu tenho. Então manda para mim para botar aqui. Pra você. Que é lindo até isso. Da fogueira. É. A opção do piquenique tá vindo já com o Rodrigo, então, porque ele traz... Aí, vamos ver. A ideia é sua, Rodrigo? Conta aí, então. Ah, o pessoal vem, né, fazer esse passeio, aí tá, lógico, fazendo uma reserva antes, fala assim, a gente quer ir fazer um piquenique no sítio. Aí a gente tá proporcionando pro pessoal, já tem o local, aí a gente pode montar a cesta dentro do sítio, a cesta de piquenique. O pessoal só vem, passa, pega a sua cesta, vai e faz o piquenique dentro do sítio. Faz esse passeio, faz esse piquenique. Legal. Agora você falou de fogo, né? Você tem que tomar muito cuidado, né? Sim, não. A gente porque justamente na época seca, né? Isso. A gente tem esse cuidado, né? Já... Nós somos daqui e o pai também sempre mostrou que tem que estar numa área limpa, né? Geralmente até no meio da estrada a gente junta. Longe de tudo que está seco, não, né? Com todo cuidado, principalmente na seca, que é muito perigoso. É isso aí. Vamos embora. Esse aguinha que tá correndo aí, que eu tô escutando, o que, que é? Um riozinho já? Já é um riozinho. É um riozinho. A gente vai encontrar com ele já. Vamos encontrar com ele aqui na frente. Já começa a encontrar com ele. Mas a nossa vegetação aqui, ela é muito linda, né? É muito gostoso. E agora que tá chovendo, tá tudo muito verdinho. O ar tá gostoso, tá fresquinho. E lembra... Então tem muitas pessoas, assim, eu tenho uns amigos que vieram pra cá, e eles ficam aqui, ó, respirando... Fazem esse percurso aqui como uma caminhada, sai lá no meu pai, sobe. Então a gente, naturalmente, algumas vivências. Estão acontecendo. Eu falei pro Rodrigo, não sei se falei para você, o fato de estar aqui já é terapêutico, já é curativo. É. Não precisa fazer grande coisa. É só você. Se conectar, né? Silenciar e se conectar. Eu acho que. É muito gostoso, assim, nós estamos aqui sempre, né, mas receber uma pessoa de fora, nossa, eles trazem uma energia para ser renovada, né. Eu estou em São Paulo há uns 25 anos, eu falo que eu moro de lá segunda a sexta, mas todos os finais de semana eu estou para cá. E eu só consegui isso porque eu sou daqui, né, enraizada aqui, porque eu venho todo final de semana. Então, esse contato com estar com o mato... Estar com meu pai, com as minhas raízes, me permite que eu fique lá. Porque quem mora em cidade grande sabe que é difícil. Então você vem se reabastecer aqui todo fim de semana. Eu e minha família, a gente se recarrega, né? Sim. A gente precisa recarregar as energias. E nada melhor que estar em contato com a natureza, com a terra, com os animais, né? A gente tem muito cachorro. E agora a gente está recebendo
os carneirinhos, né? Meu pai já tinha, minhas filhas adoram. Ah, vai ter carneiro, isso aí a criançada ama, né? Eu vou postar um vídeo logo, logo, que ontem nós fomos visitá-los. Ah, você tá com o vídeo aí? Eu já estou. Então manda que depois a gente coloca aqui em cima. Manda aqui pra você. Nós fomos visitar esses carneirinhos, eles vão chegar agora em janeiro. Que é isso, quanto mais... Eu amo os animais, então quanto mais animais eu tiver aqui no sítio, eu acho que traz essa proposta legal do contato com os animais, sim, né? Com os cavalos, a gente já tem esse contato, que eles são inteligentes, eles são muito dóceis, né? E as galinhas. As galinhas, tava esquecendo. Tem as angolinhas, né, Rodrigo? É, já tem. Então, assim, aos pouquinhos a gente vai trazendo aí uns animais que queiram compor aqui, então, né? Tem, a alegria do sítio. E tem um ser também, que é o seu pai, né? Ah, meu pai, ele é um cartão de visita já, né? Pois é, então, se ele der sorte, encontra com ele também aí, né? Ele é maravilhoso. A gente tem uma foto com a Ana Júlia, né, vendo os porquinhos. Tem. E ele cria os porquinhos. Acho que então, se a pessoa vier aqui também, pode ir lá no seu pai, que sim, tem bicho, claro, também. Isso tem vai vaca, fazer parte porco. Ele também, a proposta do Sítio Araucárias é junto com ele, porque ele tem uma pousada, né? Ele consegue receber um grupo aí maior. Aqui no Sítio Araucárias a gente ainda só tem uma cabana. Mas dá para receber através da pousada dele, que é do lado. Vamos botar um contato, né, definitivo agora? Eu vou colocar até o meu contato. O porque... seu? Isso. Do Sítio Araucárias. Do Sítio Araucárias. Mas também, se alguém quiser vir para a pousada do meu pai, eu posso atender, né? Aqui é a nossa internet. Então não tá, é porque o que tem de gente que me pede... Ah, o Barrinha tá com a pousada aberta? E eu nunca sei dizer, né? Porque assim, a proposta da pousada do Barrinha hoje é que a pessoa venha e ela cozinha, ela cuida do espaço dela, porque ele tem a pousada, mas ele não tem a pessoa que possa estar ali fazendo o café da manhã, o almoço. Então, o público que tem que vir para cá é esse que quer... Mais descolado, né? Mais descolado, né? Que queira fazer seu próprio alimento. A gente deixa a casa toda organizada. E é um lugar lindo, porque tem fogão de lenha isso, no meio vai da... vai cozinhar no fogão a lenha. Eu ainda não tenho, né, Chico? Você ainda não tem. Mas eu vou ter, com certeza, né, Rodrigo? Eu senti falta. Tem que fazer parte, né? Aqui é muito novo ainda, Chico. Então, várias... Mas isso que é legal, criar junto, né? Que vocês estão abertos. Isso eu acho o máximo, gente. Parabéns. Até algumas pessoas que podem estar vindo, podem estar trazendo algumas ideias para nós, né? Como o senhor está trazendo. Você não imagina quanta luz você já trouxe aqui. Apesar de não ter sol, né? Assim, das suas sensações, do que você fala. Selma, isso aqui tá pronto. Isso aqui tá pronto. O que eu, né, acho que é a coisa mais importante que eu tô falando pra vocês, que já tá pronto. A gente se abrir, né? E a gente Tá se abrindo, sim. A gente quer compartilhar o Sítio Araucária com esse público, né? Que queira se conectar com a natureza, que queira ficar aqui, porque a gente não tem um acesso. Esteja pronto para fazer uma troca e não servir de turista. Exatamente, aqui, ser servido, né? Pra fazer uma troca, isso, tipo. Legal. A gente tem... Pronto, estamos falando a mesma língua. Isso. Ai, que delícia aqui, gente. Mas é isso. Para se conectar aqui, Chico, tem que deixar algumas coisas para trás. Sim, sim. Isso. Não, eu deixei, filho. Eu tô falando. Porque quem ia dizer que no mês de janeiro ia fazer 10 graus aqui em cima? Tá muito frio. Bom, você conversou com o pai ontem, né? Ele tá aqui. Seu pai falou que nunca viu isso. Tá nesse mês, né? Tá muito gelado, Rodrigo tá aqui há 3 anos e não viu isso acontecer também. Não, não, no mês de janeiro não. Chove, mas... Janeiro diferente. Depois esquenta, né? Sim, Não é uma chuva assim, Olha, nós estamos felizes com a chuva, né? Nossa, sem dúvida. Mas o frio mesmo tá... Mas é legal, porque aí a gente... Tá diferente. A gente dá valor pras coisas, sabe? A gente entra em contato com os elementos... Tá sendo difícil, mas tá sendo bom. É o bom, é isso. Eu gente acho que a gente tem que ver o lado por bom, novo. Né? Lado bom das coisas aí. Não tem lareira? Eu tenho cobertor. Tem roupa. Vai debaixo do cobertor e fica lá, né? Aqui... E aqui dorme cedo, né, Chico? Dormo, eu durmo bem cedo, O que que era aqui? O que que tá aberto esse lugar? Tem uma clareira aqui, né? Vocês iam fazer, Chico, alguma coisa? Próximo ao riozinho, né? E eu acho que até pra gente tá entrando com quadriciclo. Não, mas aqui tá aberto aqui, ó. Tá aberto aqui essa parte. Já é natural. Já tava aqui, sim. É da própria vegetação. Estranho, né? E aqui nunca mexe, né? Não foi vocês que fizeram isso, não? Não, essa clareira já... Engraçado, né? Mas não tem... Ah, tem animal aqui. Dois cavalos. Ah, então eles que comem.
Porque cavalo gosta de grama, por isso que tá assim, eles não deixam crescer aqui. Uhum. Então, eles têm sido os colaboradores aí na roçada, porque... Não são vocês que roçam. A gente tá com dificuldade até com roçar, né, Rodrigo? Encontrar pessoas que venham fazer roçada aqui. O que, que é, cavalo? Tá tentando chamar o Zeus e o Holly. Eles já são domados. Ah, eles estão ali em cima, né? Aqui, Chico, que a gente gosta de acampar. Eles montam umas barracas aqui, ó. A gente vem com as meninas fazer piquenique. Elas adoram. O espaço que elas mais gostam é aqui. Ah, olha que gostoso. Isso aqui acho que alguém fez pra fazer uma casa, não foi, não? Já tava assim, né? Assim, algumas ações já tinham sido já tinha. Feitas. Aqui era da sua tia, esse né? Caminho, você falou. Né? Já tinha. Mas olha que lindo. Ó, se você olhar aqui, Chico, é um bosque de araucária. Olha quanta araucária ali em cima, gente. E a maioria produzindo. Toda essa parte, elas são araucárias. E aqui é a nossa reserva de xaxim. Ah, aqui está o xaxim. Aí, olha os cavalos, olha os cavalos. Nossa, que lindos eles, hein? Olha que delícia, eles são muito dóceis. E é isso, tem que escovar. Gente, eles estão lindos. Antes de passear, você tem que cuidar, tem que dar carinho. Por isso que as crianças adoram. Hein, Zeus? Escuta, que raça que são? Eu não conheço raça. É, eles são manga larga e machador. Os dois? É, os dois. São registrados lá na associação de manga larga. Nossa, eles são altos, né? É. Grandões. Eles, os dois eram filhos da garota, que é uma égua muito boazinha que eu tinha aqui. Só que caiu um galho de araucárias, assim, foi um acidente que até hoje a gente não entende, né, Rodrigo? Pois é, araucária cai galho mesmo, né? Pois é. Tem como evitar isso. E às vezes eles fazem essa rotatividade aqui no campo, né? E eu e fui infeliz, porque... Curioso, né? Ah, é égua ela? Não, os dois é cavalo. Ah, os dois é macho. Ô, Rodrigo, Selma, segura aqui alguém a cama pra eu ficar aí. Eu quero aparecer também. Se não aparece só a minha voz. Esse é um cantinho que a minha família gosta muito de vir. A gente fica aqui, passa horas. Coloca... uma toalha, a gente faz piquenique. Já tinha esse açudezinho aqui quando você comprou, né? Já tinha. Eles estão sendo... Acho às vezes a gente limpa um pouco mais. O Rodrigo está tentando trazer umas trutas, né? A gente está pensando em ser um pesqueirinho. Eu acho que isso aí talvez era para os animais beberem água, sabe que não? Não sei se precisa tudo isso, mas é bonito, né? O Rodrigo que colocou os banquinhos, fez esse receptivo isso é novo. Aqui bonitinho. Estou esperando que vocês vão dar alguma coisa, né? Uma cenoura, né? Desculpa, depois eu trago, hein? Agora eles vão vir atrás da gente mesmo. O bosque de... Aqui começa o... Mas nós vamos pegar ele do outro lado. O de xaxim, né? Nossa, olha que lindo esse... É, a parte mais bonita é aqui. Olha que lindo, gente. Assim, é porque aqui a gente pega por cima, né? É muito bonito, olha. Agora, tem que tomar cuidado, tá lindo, viu? Tá, tudo bem, pode deixar. Eu acho melhor deixar. Não, aqui eu vou só pra pegar a cena. Isso aqui eu tô me sentindo num ambiente pré-histórico. E aqui sempre é um lugar muito fresquinho, então você vem sempre aqui, você passa horas ouvindo. Não, mas nós não vamos descer no rio? É pra lá? Mas porque aqui é muito íngreme, né? Mas eu acho que
Não, pra mim tá normal. Vamos pelo caminho que é o certo, né? Ah, o que não é ruim também, gravar tombo. O povo adora. Tá explorando mais aqui. Gente, que delícia esse lugar. Você já veio aqui outras vezes, Rodrigo? Eu? É. Ah, já. Não, porque parece que tá batido aqui. Então, é que aqui... Você entra por aqui mesmo. De vez em quando a gente coloca também as criação pra nos ajudar. Ah, mas entendi. Agora não tem. Gente, olha a grossura do xaxim. Que delícia. E esse tá pequeno ainda. Que lindo isso. Olha aqui. Olha a grossura desse aqui, Chico. Ele chega a ficar muito grossinho. Ah, mas é que é um monte, né? É uma família, não é? Ah, é uma família. Gente, é muito lindo isso. É uma família. Vou descer na água lá. Achar um lugar bonitinho que tem pedra pra mostrar, né? É. Com sol, nossa, é. Não, com sol é outra coisa. É. Entra uns raios de sol aqui, Chico. Não, mas aqui pra mim... Entra na água. Aqui é lindo, é. Colorido. E a cachoeira tá mais embaixo, só que acredito que hoje o acesso a gente não vai conseguir chegar lá. Ah, porque é mais difícil que isso aqui? Isso, é mais difícil, é bem mais difícil. Mas a gente pode tentar, né? Ah, pode tentar. Essa florzinha aqui, Chico, ela... Minha mãe falava que era o brinco de princesa. Então ela cortava, ela tirava assim o cabinho bem aqui e colocava no buraquinho da nossa orelha. A sua mãe fazia isso? E fazia um nozinho. Então a gente saía com o brinquinho de princesa. Os brincos de princesa da Dona Dita. É, os brincos de princesa da Dona Dita. Olha que coisa mais linda. É muito bonito. Não é um brinco de princesa mesmo? É. E é uma vegetação que nós temos aqui. É nativa, né? É nativa. É muito lindo. Me fez lembrar dela. Minha mãe faleceu há 8 anos, mas ela teve uma vivência assim na roça muito incrível, né? Família toda. Sua mãe era de São Bento? Ela era aqui dos Venâncio, a família dela. Ah, era de Gonçalves. Aí eles foram pro Serrano e viveram lá toda. Minha mãe viveu ali toda a vida dela. Mas os pais dela mexiam com porco, criação de porco e fumo. Uhum. Então, eu lembro muito pouco, mas sempre tinha a noite, quando era para coxar o fumo, sempre tinha essa reunião, né? A minha avó teve muitos filhos, então juntava os filhos, os netos, os vizinhos, tudo para estalar fumo, né? E coxar, e ele fazia... Você participou disso? Muito pouco, Chico. A minha lembrança é muito vaga, é mais de ouvir eles falarem, né? O tio falar. Eu até participei de um... Eu fui uma vez na casa do Luiz Dunhoca que você estava fazendo, eu encontrei com você lá. Lá que eu recordei muitas coisas que eu tinha essas memórias, mas foi nessa visita lá que eu entendi o que, que era o processo. E as mulheres cantavam, rezavam terço fazendo... coxando fumo. Os rapazes olhavam para as moças. Olhavam para as pretendentes. Foi assim que meu pai começou a paquerar minha mãe. Ah, é? É. Uma estrada de fumo? É. Olha só. O fumo não tem só coisa ruim, não, né? Não. E a minha avó, Carmelina, né? Que é a mãe do meu pai. Ela sempre criou gado, também criou porco. E o pai conta que aqui ela comprou assim. Era uma vaca por um alqueire de terra. Dois porquinhos por uma alqueire de terra. Então ela comprou esse, acho que são 53 alqueires, com venda de vaca e criação de porco. Né? Olha só, hoje... Pois é. Hoje vai precisar... Hoje é um pouquinho mais caro. Um pouquinho mais caro, né, Chico? Nossa região aqui, depois da pandemia... Já era valorizado. Muito, né? Agora, acho que primeiro que tá difícil encontrar. Já não encontra e é carésimo. Se você encontra, é muito caro. É. Né? Aqui no bairro do Louro mesmo, não tem... Não sei quem que tá vendendo. Não tem mais. Tinha muitos. Tinha. É. Agora não tem mais.
Bom, mas ainda bem que tem lugares pra gente fazer vivências, pra passar isso. Um tempo. Sítio Araucária vai proporcionar isso, né? Compartilhar. Sem você precisar ter. Nós temos um espaço de 7 alqueires aqui, né? Então tem muita parte ainda que nem andei ainda. Mas, porque essa parte é toda uma vegetação nativa. Muitas araucárias, né? A gente tem muitas araucárias. Nós vamos sair perto ali do chalé, não é? Isso. Ah, eu tô vendo. Essa saída nós vamos... O chalé onde que eu tô hospedada. Então esse é um caminho gostoso. Você sai da cabana, dá a volta, né? Sai lá na plantação. Ô, Rodrigo, dá um cheguinho aqui. Isso aqui será que é bosta do quê? Jacu, né? Eu tava pensando mesmo, queria que você confirmasse. É, bosta jacu. Aí dá pra ver o que ele tá comendo, né? É. Se nós fosse biólogo. Mas eu não sei dizer o que é, não. Mas tem algumas sementinhas aí. Né? É, tem. Tem mesmo. Tá cheio de sementinha lá, é bosta jacu, gente. É. Aí, quem... É canjarana, aquela sementinha? Acho que na canjarana é maior a semente. É. Ah, então, quem gosta de observação de pássaros, aqui é um lugar legal também. Nossa, aqui nós temos muito tucano. Como que chama? Pintacilgo do brejo, aquele amarelo, isso, né? Pica-pau. Eu mandei um vídeo pra você, da família de pica-pau. Pode ser que ele já esteja comendo aquela frutinha ali, ó. Aquela árvore cheia de frutinha lá. Que fruta que é aquela, você sabe? Não. Não, né? Eu não conheço ela, não. Deixa eu chegar perto dela ali, né? Alguém pode ajudar aí, ó. Alguém vai ver e vai, de repente, falar pra nós aí. É. Eu pensei que era capororoca, mas acho que não é, não. Não é capororoca, não. Né? Não. Aliás, tem capororoca aqui nessa altitude, não? Olha, acho alguma. Acho alguma, né? Acho alguma, sim. Rodrigo, legal. A gente estava falando do pica-pau. A família de pica-pau é... Já não tá mais já lá. Já não tá mais lá. Tava, né? Tava aninhando em algum lugar? Ô, Chico, mas eu mandei o vídeo para você, coisa mais linda. Da família de pica-pau que se instalou aqui, num toco seco. É, mas acho que eles já saíram já. Agora ali na cabana, ali tem um buraco que tem um tucano. Tem um tucano, aí eu fico esperando pra pegar, mas ele é muito arisco. É. Eu faço um barulho dentro de casa lá, ele já sai voando. Ele é muito esperto. E é a terceira vez já, né, Rodrigo? Terceira vez. Ah, mas também um buraco no barranco é super protegido, né? É. Ah, nós vamos sair bem de baixo mesmo do chalé ali. Mostra aqui, sim, Chico, olha, dá pra ver a cabana daqui. É. E aí nós plantamos as parreiras de uva, por considerar que esse lado aqui tá batendo mais sol, fala de novo, terra... Vocês plantaram as parreiras de uva porque aqui é mais ensolado, ensolarado. Nós plantamos na parte de cima e aqui pra baixo da cabana, porque é uma terra mais argilosa. Uhum. E bate sol, né? Então, lá em cima o sol não bate de frente, como vai bater aqui. Nós vamos fazer um teste. Tá quanto tempo as parreiras ali? Ah, recente. Recente, né? Plantada agora em outubro. Eu vi, tá novinha. Muda ainda. Vamos ver, daqui uns 2 anos. O que é isso aqui que você tá mostrando? Capim gordura. Ah, o capim gordura? Mas é? É. Aqui é Rodrigo, cheio, eu tô achando que não. Esse aí eu acho que é. Ué, esse aqui eu tô sentindo cheiro, mas esse do chão, bota a mão aí, ele não tá muito liso, põe a mão nele. Esse aqui, ó. Ah, tá, porque tem dois ali, aqui, ah, então tá certo, eu peguei o outro, esse aqui, Eu tava falando pro Rodrigo, Sam, de repente fazer muda de capim gordura, porque tem gente que quer comprar e não sabe onde que acha. Pegar a semente acho que é o mais fácil ainda. Semente. Guarda a semente na época. Olha aqui o picão. Meu pai faz muito chá de picão. Eu fiz chá de picão hoje de manhã. Ah, então. Já usei, já. Ó, eu vou... Esse aqui eu já mostrei pra vocês, não? Não sei se o Rodrigo conhece aqui. Isso aqui é carvão de velho ou verbasco, barbasco. A turma usava pra quê? Imagina, bota a mão aí pra você ver. Pra que usava antigamente? Você sabe, né, Rodrigo? Pra limpar o bumbum. É isso, é. Porque não parece papel higiênico já macio? Usei, Chico. Ah, você usou, você sabia. A gente... Não é só do mato, né, Chico? Então você sabe. Meu pai levava a gente pra catar pinhão. No meio dessas araucárias, né? Dessa vegetação de araucárias. Aí tinha que fazer a necessidade, tinha, né? Tinha que sobreviver, né? Legal. Podia lá.
O ruim é quando pega uma urtiga, hein, Chico? Não, eu nunca peguei, não. Tá doido. Rodrigo? Não, pior que tem gente que pega. Não sei se vocês vão à noite no mato, alguma coisa, né? Ué, tem um negócio ali que voou ali, né? Aquele azul, o que que é? Ah, não, é do prato dos cavalos. Ah, tá. Quando a gente tira eles dali, né? Porque quando tem pinhão, a gente não deixa eles ali, porque cai a pinha. Na verdade, o que é mais perigoso é a pinha, né? Eles também não podem comer muito pinhão, e eles, né? Não podem, o cavalo não... Não pode comer pinhão? Pode. Não, muito não. Eles... O que que acontece? Estufa a barriga? Cólicas, né? Da cólica. Eu conheço aí... Uma pessoa que perdeu um cavalo com cólica por ter comido pinhão. Mas daí vocês tiram ele do local, Doc? É. Vocês mudam de pasto? É, a gente traz eles para frente, para os piquetes da frente. Aí acho que é mais na seca também, aí a gente começa a dar um trato com o feno, né? Então já fica lá perto mesmo. Já fica lá perto. Olha, tá até querendo sair um sol. Vamos nas baias agora? Vamos. Essa parte de cima, Chico, nós plantamos oliveiras. É uma região... Aonde que está cercado com a madeira aí? É, se você olhar aqui, tem um pezinho aqui. Ah, ó. Tem um aqui, é verdade. Então, são 500 pés? Não dá 500, pouquinho menos. Pouquinho menos, mas tem quantas qualidades, Rodrigo? São 5 variedades. Tem a bequina, cinco, né? Variedades. Quais cinco são variedades. Elas? Albertina, Albertina aqui. Rosana, Cocoal, Coroneite... E mais um, você lembra os nomes de tudo? É, porque não pode ser uma qualidade só, né? Para fazer polinização, né? Elas precisam ter outras qualidades. E é desenvolvido aqui no Brasil essas variedades? É isso ou não? Estão sabendo? Olha, nós trouxemos daqui, né? É, mas as origens de Minas. Não. As mudas são daqui. São daqui. Então, você falou cacoal? Isso. É, deve ser brasileiro esse negócio, é. Aqui tem uma bem pertinho, gente. E elas adoram geada, viu? Elas gostam do frio, né? Gostam. Olha como elas são bonitas. Vou mostrar as oliveiras. Quem conhece vai reconhecer. E aqui elas estão com associadas com pincana. Para fazer a cachaça para o barrinha, né? Tem que ter uma cachaça aí futuramente. Ah, aqui a cana tá junto com a oliveira? É. E aqui tem o juá. Que é uma frutinha bem gostosa. Vou ver se a gente consegue lá. Ah, é uma delícia essa frutinha. Eu acho que dá, porque eu tô vendo que tem ali, né? Eu sou magrinha. Eu passo também. Ó, coube. Eu também passo. Meu chapéu aqui é ruim. Vou pegar o joar. Ah, aqui já fica melhor pra pegar oliveira. Eu tô achando que tem joar, sim. Eu faço muito de lenha. Esse joá é muito legal. A pinhada, quando o Rafael faz bolo, é muito gostoso. Agora ela já tá no finalzinho, né? Mas eu acho que tem uns pés que tá começando para outro lado que eu vi. Com a água, com a chuva também. Eu vou pegar. Tá uma meladinha, né? Isso aqui tem que tomar cuidado porque ela tem espinho, né? Tem espinho. Mas ela tem espinho por fora só. É. Tem que gostar, viu? Porque... Nossa. Aqui tem umas grandonas. Gente, tem muito! Uhum. Agora que eu tô vendo. Elas fazem parte do misto frutas da caixinha que nós vendemos. Ah, vocês colocam isso aqui também. Isso. E fala que é joá. É, joá do campo a gente fala aqui, né? A gente confunde um pouco com... Mostra aí pra turma. Com fisales, mas é joá. É, porque ela deve na ser... Na pesquisa que eu faço é joá silvestre. Sei. Eu já vi por outro nome isso aí que eu esqueci agora. Essa é muito docinha. Comeu, Chico? Comi já. Isso aqui. Ficou muito bom. Nossa, agora que eu sei que tem, vou vir pegar aqui. Os passarinhos gostam, né, pelo jeito. Olha esse galinho aqui. Que tá tudo bicado. Olha que bonito que tá. Ah, tem um aqui até caiu. Mas às vezes machuca. Gente, rainha. Olha esse aqui. Esse aqui já tá parecendo já uma ameixa de tão grande, olha. Não, e a doçura? Eu nunca vi tão grande. Você já viu grande assim? Olha, você sabe fora que nasce sozinho, né? Sim. Então, ela tá adaptada aqui. Vocês botaram adubo na oliveira? Será? Sei lá. É que aqui a gente plantou muita palha verde, né? O feijão. O feijão foi um sucesso.
de venda aqui, feijão carioquinha. Carioquinha. Ô, Rodrigo, você já viu esse juá grande desse jeito? Não. Não? Lá em cima ele não chegou pro... Não fica grande assim. Vou mostrar. Olha o tamanho, gente. Isso aqui ele tá enorme. Ele chega a rachar, né? É rachar por causa da chuva. Ah, lá, o Rodrigo contando que é por causa da chuva. Tinha que arrumar uma tecnologia pra colher isso aqui sem machucar o dedo, né? Pois é. Tem que gostar, né? Quem gostar muito, vem pegar. Vem pega. Não dá pra comer. Ah, eu quero. É muito bom. Eu tenho que pegar minha blusa ali embaixo. Olha que lindo que tá isso. Inteiro. Maravilhoso. Deixa eu ver se eu faço uma cena bem pertinho. Fica, eu tenho uma geleia lá, vou mandar pra você dela. Disso aí? É. A Débora já fez uma geleia. Você não põe nada, você só deixa ela ferventar lá. Não põe nada, não põe nem açúcar? Nada. A Renata, ela usa como base o juá, sabe bolo de laranja? Ah. Aí ela faz, bate no liquidificador, em vez de usar a laranja na receita, que é igual, né? Ela coloca usa juá. E fica, nossa, permanece o sabor mesmo do juá. Ah, então precisa, já que nós lá estamos falando... Lá na hospedaria, vida na roça. É. Já que nós estamos falando disso, aquela geleia que você me deu de amora... Framboesa e mais morango, sabe que era? Ah, do vidrinho? Você me deu um potinho, é. Então, a gente começou a fazer várias experiências com as frutas vermelhas, né? É. E eu acho que a que tá com você, ela é amora preta, deve ter um pouquinho de framboesa e um pouco do morango. Por que que a gente não coloca açúcar? Porque o morango daqui é bem docinho, ele já leva pra geleia a doçura suficiente, né? Então, você achou que ela fica... Eu achei maravilhosa, sabe por quê? Porque ela é gostosa, ela tem a quantidade suficiente de açúcar, a gente não come demais, porque não tem açúcar muito. Ela fica com a presença, né, das não, frutas. Não, você sente as frutas, sente o docinho. E come... é a forma de apurar, né? Quanto mais você apurar ela. Ali a gente faz um tachinho de cobre, usa a receita da avó ainda, né? As panelas da avó. Isso ajuda também. Então vai apurando bem devagarzinho, né? E isso também traz mais doçura. O sabor e o açúcar, é. E isso é muito importante, porque nossos clientes, eles são... Exigentes. Exigentes. Não querem com a açúcar. Saúde, né? Não querem açúcar, é. Não querem açúcar. Olha esse, tá atraindo esse aí, né? E eu vou trazer pra você, então, a geleia de juá. Nossa. Aí você me tá fala... Tá onde? Tá lá embaixo? Tá lá embaixo. Mas o Rodrigo traz pra você experimentar. E essa não dá. Essa tá difícil, né? Porque acho que ela não tá madura ainda. Gente, não dá vontade de sair daqui. É muito gostoso ficar colhendo esses juás aqui. Então, por isso que eu falo da questão de trazer a mala certa para o sítio Araucárias, né? Você tem que ter uma bota grande. Isso, vamos falar agora, né? Aqui nós... agora é época de chuva, tudo é mais escorregadio. A agroecologia, ela tem, né, essa mata assim em volta das culturas. Então é importante estar de bota, né? Ter um chapéu. Olha, eu também. Quando tem sol. Botona. Quando tem sol, tem sol. Então é importante. E roupa de frio e capa de chuva. Capa de chuva também é muito importante. É. E também um agasalho médio e uma jaqueta boa. Porque quando faz frio aqui, faz frio, viu? Chegou 18 horas, você percebeu? É, já cai a temperatura. Começou a escurecer, cai mais a temperatura ainda. Então tem que me prevenir. Tanto no inverno quanto no verão. Exatamente. Vamos sair desse paraíso aqui, gente? Aqui, não, Chico, não sai mais. Nós plantamos muito feijão, faz o consórcio com feijão, milho. E esse juá que você tava falando, nasceu sozinho aí? Nasceu sozinho. É nativo. Uhum. Aqui que nós vamos trazer os carneirinhos. Ah, os carneiros vão ficar aqui? Vão fazer parte do nosso sistema. Porque... Gente, mas o carneiro não vai comer a oliveira? Então, eles vão ficar passados, né? Lá na bainha. Quando eles ficarem maiorzinhos e as oliveiras também ficarem um pouquinho maiores, eles já não vão mais comer. Bom, olha, tem muito verde, né? Mas é uma experiência que nós vamos... Ver se dá pra juntar os dois. Não agora, acho que ela vai ter que crescer um pouquinho mais. Ah, vai ter que crescer mais, com certeza. Porque em outros lugares deu muito certo o consórcio dos carneirinhos com as oliveiras. Ajuda, né, na roçada. Isso, é. Um alimento pra eles, né? E esterco também que eles deixam, né? Mais importante, porque é caro. Nós já tentamos comprar uma vez R$400 aí uma carretinha. Do quê? E lá no Serrano tem um... Mas por que o esterco de ovelha é indicado para... Nossa, é maravilhoso.
Mas para Oliveira, é isso? Para tudo, né? Para tudo. É. Ah, tá. Então é uma forma também da gente ter esse composto para fazer... Já em loco aí. É, né? Já em loco, exatamente. É isso que a agroecologia ensina, né? Todo dia eu aprendo isso, que a gente tem que trabalhar em círculo, né? Um sistema ajudando o outro. E os carneirinhos vão vir com esse propósito também. E além de ser lindos, né? Sim. As crianças adoram, então vai ser também... Você vai tirar a lã, será? Provavelmente, né? Eu perguntei isso pro Rodrigo ontem. A gente tem a toscadeira de cavalo, né? Não sei se é o mesmo processo. É, eu não sei como é. O Alexandre, que é a pessoa que tá vendendo pra gente, ele vai indicar a pessoa que hoje faz pra ele pra nos ensinar, né? É. Ah, mas é uma experiência interessante, quero aprender. Vai lá, vou ver você passando. Ô Rodrigo, pra fazer muda de hortência, está aqui, ó? Está aqui. É. É. Tem a hora certa, né? A hora certa é antes da chuva. Lá, não, finalzinho de julho, agosto, aí a hora que ela tá em dormência, que ela começa. Ah, e você corta as mudas, né? Isso. Vai pra plantar. Isso, plantar no chão é agora. Aí agora. Ah, porque tá. A gente não planta direto no chão, a gente faz um canteiro, espera ela enraizar. Tá, pra depois, garantir, né? Isso, daí ela, depois que ela vai direto pro campo. Nessa época agora, período chuvoso, né? Sim. Essas aqui que eu tô filmando já tem o quê? Mais de ano? Tem um ano. Um ano? É. No caso, elas foram plantadas aqui no verão passado. Tá. Elas vieram pra cá. E já tá dando flor, Alain. Já tá dando flor. Vem pra você ver o nosso bevedere. Ah, tem um bevedere aqui? É, tá natural. Mas cadê o deck, a cerquinha, o cartaz, o barzinho? Não tem nada disso? É isso, gente. Não, não. Olha que lindo. Eu tô brincando. Ideias aí, ó. Não tá com cara de um bevedere aqui? Tem alguma coisa que eles comem, eles vêm e começam a derrubar a pinha. Eu já achei umas outras pra... Como é que é esse barulho que você tava fazendo? Esse barulho o pai faz pra chamar os bugios. E é assim, quando aparece, eles vão pulando, eles bandão. Descem até embaixo. Então, essas pinhas menorzinhas é a que eles gostam de derrubar. Essa aqui, ó. Talvez eles comam elas verdes, né? Então. É, mas aí quando cai alguma, né? O pessoal comenta que, na verdade, eles comem o miolo, então, né? Então, acho que sim, mas e aí alguma cai. Isso, e elas acabam caindo, né? Aqui tem muitas araucárias que acabam secando ao longo do tempo, porque... O bugio vai lá e come a copa. Ah, ele come o broto da araucária, não bem é o broto copa, da sabe, pinha. Bem em cima, ele sobe e come aquele brotinho. É. Aí com o tempo ela seca. Que interessante. Então bom. Aqui é o espaço da baia, né? Tem o redondel. A gente tem um campo também para as crianças começarem a aprender, né? No espaço mais fechado. E eu tenho 6 baias, então eu consigo receber até 6 cavalos, né? Se precisar também hospedar alguns. A gente tem essa facilidade aqui também. É, mas aqui em Gonçalves, a gente tem um público que vem para passar férias e eles têm cavalo, né? Ah, eles já têm cavalo. Cavalos que ficam hípicas, eles querem trazer também. Aí a gente tem essa possibilidade. Quem eu que tenho vai? Um quartinho para o guardador, né? Que eles... Quem traz esses cavalos traz a pessoa que cuida, né? O cuidador. Cuidador. Já com essa intenção. Escuta, você que vai mostrar? Eu vou mostrar pra você. Vou até abrir ali. Não, mas você pode mostrar tudo. Então tá. Aí é o quartinho que o cuidador pode ficar. É. E aqui, como não tá em uso, ele não tá... Mas o pai sempre. Mas cadê o fogão? O funcionário fica aqui. Cadê o fogão? O fogão é lá no barrinho. O humor de fome já fala do fogão, né? É o pai que trata das pessoas, né? Que dá almoço. Ah, ele que dá. Aqui é mais pra pessoa só vir dormir. Tá. Legal. Não tá limpo, né? Desculpa que não tá. Não, mas dá pra dormir aí, né? Tranquilo. Dá sim, tem pílula aí, tem chuveiro. Tem forro, né? Ó. Não tem vai forro, passar muito é forrado, frio. É quentinho. Água quente, né? Aqui é onde a gente coloca os bacheiros. Aqui
aqui é uma parte inteira também. A gente deixa as células penduradas. Agora, nesse período, ela começa até a dar uma... É, muita umidade, né? Umidade nela, né? Umidade. Essa aqui é a ração que a gente está dando para cavalo? Alimentar a alimentação dele. Que, você sabe o que, que tem aí, Rodrigo? Que dá pra dar cria. Não sabe. Não, não vou saber falar, viu? É. E a gente tem uma égua, a jabuticaba, que eu vou mostrar para você, uma branca. Ela já vai dar cria. É. Ah, é. No dia que nós chegamos, você comentou, né? Você pode ter essa sorte. Então aqui, aqui ela tá aí, essa aí? A jabuticaba é branca? Ela é branca. Tem aqui em... jabuticaba branca. Tem a mandalaga machador também. E o filho é do Zeus. Sei. O cavalo maior. Então, vamos ver se ele vai ter uma cria aí. Porque o Zeus é grande, né? É. Então, ô Selma e Rodrigo, como é que é esse negócio dos passeios? A agenda daquele jeito no sítio Araucária, né? Isso. No Zap. Com agendamento, a gente consegue o pai, o Rodrigo, fazer planejar direitinho, isso. Né? A gente tinha o Lucas, né, do Viola de Barros, que também fazia os passeios. Mas ele vai voltar. Vai voltar. Vai. Logo, logo ele volta. O Rafael falou que faz também. O Rafael faz. Ele a gente faz. Tem o Pedro do André Neto também, que ele tem já trabalhou aqui fazem, com as né? crianças, ele que fazia os passeios com as crianças. Então, e aí o negócio da comida, quando vier aqui não tem restaurante perto ou tem? Olha, saindo tem sim, né? A gente tá saindo, num polo né? turístico, gastronômico, que é Gonçalves. É, o pai mas aqui leva... exatamente não aqui, vai ter. Não, não vai não. ter nem lanche, por Coca-Cola, cerveja. Por isso que a proposta da pousada vem com a cozinha completa, tem... É. Geladeira, fogão a lenha, fogão a gás, né? Micro-ondas até. É uma pousada que tem tudo que a pessoa precisa, mas ela precisa cozinhar. Preparar. Né? Ela prepara. Aqui todo mundo prepara, né, Rodrigo? Chega aqui já com a marmitinha pronta, né? É assim que a gente trabalha. Eu faço minha comida todo dia lá. É, então, né? Você faz a sua comida. Eu acho que a vivência, ela tem que ser... Né? No todo, né? Acho que então, talvez... então vou avisar o povo. Então já traz um. Pode colher os alimentos aqui na agricultura, né? Sempre a gente está tendo muita não, coisa. Não, mas se colher aqui, como que vai preparar? Isso que eu estou pensando. Não, por exemplo, a salada, vegetais, já é uma coisa que a pessoa já vai poder usar, né? Ela não precisa trazer. Tá, então vai dar para fazer lá no seu pai. Vai dar para fazer, vai dar para usar. Tá bom. Né? A gente sempre vai ter o básico: o arroz, o feijão, o café. Né? Tá, mas a minha questão é a seguinte, o cara vem passar o dia aqui. Ah, tá. Se é uma coisa planejada, aí nós colocamos uma pessoa na cozinha pra poder preparar. Era isso que era a minha ideia. Quando as cavalgadas são planejadas, cavalgada noturna ou pra ver o pôr do sol, em grupo, aí tem um a gente planeja junto. Um café, né? Às vezes pode ser que também um almoço, se é de manhã, um final de tarde, né? Um jantar. Aí a gente pode chamar até as pessoas que sabem que a gente faz uma galinhada, né, uma quirerinha. Com o planejamento, a gente consegue se organizar. Se organizar e oferecer a comida, né? E oferecer a comida. Beleza. É isso mesmo. É isso. Ah, nós não mostramos um pouquinho da como fala? Bom, eu boto as cenas, né? Qual? Da horta, das fruteiras lá. Das fruteiras. É, mas eu posso mostrar, eu posso botar a cena depois. Você fala lá em cima do campo de agricultura? É, você fala campo de agricultura. É porque são várias, aqui é do Aras, né, que a gente coloca as plaquinhas Aras. Lá em cima é a agricultura. Então aqui mais as vivências. Lá embaixo a hospedagem. É, até pra gente se identificar aqui dentro. Isso. Aqui tem um campo bem plano, que é pra pessoa começar, tá vindo sem experiência com os cavalos, vai né? ser ali. Já não sai pra estrada, tem que se familiarizar. Por isso que eu falo, aqui tem que ser essa vivência mesmo, tem que vir dar o trato, conhecer o animal, escovar, né? Que isso tudo faz parte pra pessoa se sentir mais segura, pro cavalo também conhecer a pessoa, né? Então tem que vir com aí, uns 5 dias aí, já o cavalo já tá dando até a mãozinha. Legal. Né? O cavalo é isso, é contato diário para você ter segurança com ele e para ele também confiar em você. Vou encerrar o vídeo já, será? Uhum. É? Né? Como você falou, tá pronto, só precisa. Só precisa ligar aí as energias. Que começa a funcionar, vai atrair as pessoas certas. É? Ô, gente, então, vamos encerrar? Ô, Rodrigo, chega um pouquinho para cá. Nós já fizemos um outro vídeo que mostra um pouquinho do trabalho de agroecologia.
Quem quiser assistir, a gente vai botar o link na descrição e aqui em cima. E agradeço pela caminhada, pelo passeio. Nós que agradecemos você. Estou aprendendo muito com o Chico Abelha. Aprendi nos vídeos, né? Aprendendo ao vivo agora. Os vídeos são maravilhosos. Então, mas a recíproca é verdadeira, porque eu também estou aprendendo com vocês. Que bom, muito legal. Feliz da gente poder estar contribuindo com certeza aí pro seu canal. Que então, é maravilhoso. Convidamos as pessoas que se interessaram, entre em contato. Exatamente. Bom. Nós vamos passar para o Chico o WhatsApp do sítio, né? Isso, pra ficar mais fácil a comunicação. E a gente vai respondendo aos poucos, né? É. E com a sua live eu fiquei um pouco perdida. vai se acostumando, viu? Tem uma hora que a gente não consegue dar conta e não dá conta mesmo, não tem problema. Não tem problema, né? Falou, gente.